irmão, mais novo, marido. E o sobrinho. Essa avó é italiana, hein? Eu é sei. Italiana, o senhor é. Sobrenome? Carmona. Varela Carmona? Carmona. Peraí, mas em Jandá do Sul tem Carmona? É Varela Carmona. Ah, é. Italiana, da Gema? Italiana com espanhol. É, mas bate? É a mãe do noivo. Não é noivo, mas é do mais novo. Não, não é noivo, não. Casou já, mulher. Mais novo, mais novo marido de Francisco Viola. Falou. A mãe do marido da Simone, do Elias. Desculpa. Celebrante do casamento de Maria Simone e de Elias. Às 18 horas deste 12 de maio de 2018. Chico Viola na fronteira com Mato Grosso e Paraguai. Francisco Alves. A maioria, o que não é lagoano, é ali de Arapiraca, lá da terra do Fumo Grosso. É, lá é Arapiraca. É.